queria assim contar a situação do meu Corriano Mano. A situação do Corriano Mano que aconteceu foi em 2019, é pouco tempo. E quando o presidente Jair Bolsonaro foi governar nosso país, então eu não gostei. Até hoje eu não apoio o trabalho, eu não gosto a obra do governo que eles ventaram e juntaram com as pessoas, com os militares. Os militares, eles são os bolsonaristas, então, que fizeram muito mal para o meu povo de Roraima, do Amazonas. Então eu estou aqui, assim, eu não estou bem, eu não estou bem assim feliz, mas eu estou bem revoltado com o Jair Bolsonaro, porque deixaram uma doença na terreno, mano. É um garimpo ilegal. Garimpo ilegal, ele apoiou e os garimpeiros entraram. O garimpeiro contaminar nosso lugar. E os garimpeiros ficaram próximo do nosso lado. Ficou 4 anos os garimpeiros trabalhando. Nós, eu, as lideranças, nós solicitamos para ele retirar garimpeiro, mas ele não queria tirar garimpeiro, porque eles são os amigos dele. Ele pode garimpar, ele pode destruir, ele fala que pode. O Yanomami pode ficar doente. Yanomami pode ficar doente de malária. Então, ele falava assim, sem apoio de nós. É por isso que eu estou aqui. Eu venho para contar aqui com o México. O México já sabe mais que aqui, o problema que aconteceu primeiro. A problema está lá, na minha terra. Então, eu estou aqui para assim contar para vocês que, como vocês não conhecem, da minha comunidade, o meu povo Yanomami, que aconteceu com a genocídio. Que me apoiam no ano, que deixaram a morrer. Então, a minha coração, a minha alma está de luto. Mas eu estou de luto, mas eu estou continua lutando, andando para outro lugar e para conseguir apoio. Não é conseguir apoio que quer ajudar meu povo Yanomami, para salvar o povo Yanomami que foi estrago, a doença de malária. Malária mata, e a pneumonia também mata. E outra doença que está rodando o mundo inteiro, já está lá na minha casa, na minha comunidade de Yanomami. Então, outro lado, assim, porque a nossa terra é grande, é 9 milhões 900 mil hectares, e outro está estragado, mas outro lugar está muito bem. Mas nós estamos assim, 30 mil Yanomami. Então, as minhas famílias, outras comunidades, nós estamos protegidos com a força da natureza. Nós estamos também em apoio o presidente Lula,
ele foi eleger de novo. Então ele está tentando resolver. Mas é para tentar resolver, porque quando estraga a terra, adoecer de nós, adoecer a lugar da gente, não consegue. Não consegue resolver tudo. Mas é, estragar é fácil. Estragar é fácil, destruir é fácil, é deixar adoecer com a população, com o indígena é fácil, mas o governo, ele não dá apoio forte, porque ele é governo do mundo inteiro, ele tem um dever, ele tem dever para cuidar a saúde do povo Yanomami, cuidar a saúde da terra, cuidar a saúde do rio, cuidar a saúde da floresta, cuidar da saúde da terra planeta, mas ele não consegue. Estragar é fácil, mas para conseguir, para deixar assim, curar, deixar bom, é difícil. Então isso é que eu queria contar para vocês. Então, a minha família está lá na minha comunidade. Esse dia estamos lá, mas é lá lugar onde mora, na minha comunidade, não tem garimpeiro, porque nós não queremos garimpeiro para ficar lá. Garimpo não é lugar dele. Garimpo é no lugar, outro lugar. Então, esse aí é o meu alertamento para o povo da cidade. Então,